Gostou, né? Você gostou da minha maquiagem, né? Admita! Hoje eu vou te ensinar a fazer ela passo a passo, nos mínimos detalhes. Essa é uma maquiagem azul, linda pra você sair à noite e em festas, formaturas, enfim, ocasiões chiques. Então vamos lá? Bem, então vamos começar a maquiagem. Eu já preparei a minha pele com BB Cream da L'Oréal, cor clara. Ele é 5 em 1, gente. Ele é muito bom. Que deixa a pele bem aveludadinha, assim, muito bom mesmo. Agora, se você quiser, você não precisa passar pó, mas eu passei porque essa maquiagem tem que ser bem incrementada. Eu usei esse pó da MAC Studio Fix C3. Agora, eu vou passar, eu vou usar esse estojinho aqui do Boticário Make Me. Essa paleta de sombra, gente. Ela é muito bonitinha, tá? Ela tem esses lugares aqui. Colocar as coisas. Colocar não, passar, se tô dormindo aqui, gente. Vou usar esse marrom aqui no cantinho, porque aqui não fala escurização. Gente, essa sombra vai ficar muito linda quando você for sair com ela. Porque ela deixa teu olho assim, sair assim, deixa teu olho lindo demais, porque fica muito assim... Não é que chamativo. Ai. Sei lá, é muito lindo, gente. Eu gosto. Eu gostei dessa maquiagem. Você passa marrom até quase juntando com a sobrancelha. Mas a gente vai esfumaçando aos poucos e tem que ter o pincel pra passar aqui embaixo quando cair o pozinho do marrom. Se o seu marrom cair pozinho, né? Vai esfumaçando aos poucos, com a própria sombra que já tá na pálpebra móvel. Ai, gente. Hoje tá legal o dia, sabe? Gente, quinta-feira vai colocar meu papel de parede. 7 horas da manhã, o homem vai vir colocar meu papel de parede nessa parede linda. Ainda é feia, mas tá linda. Aí, gente, passei o marrom. O pincel já esfuma, que esse daqui é de esfumar. Vou usar o primer. Primer. Eu vou usar esse primer. Ai, que estranho. Da marca. MAC, é MAC, pré-prime. Coloca um pouquinho dele no dedo e passa na pálpebra. Tá saindo água! Pálpebra móvel, gente. Nossa, fica bastantinho, hein? Gente, é batidinhas, tá? Mas tem que ficar bem espalhado. Não pode ficar juntado, sim, juntado não, junto, meio umas tocinhas assim de primer, que deixa teu olho feio, deixa a sombra grudenta. Agora eu vou usar esse estojinho de sombra da Natura Aquarela, esse quartetinho, muito lindinho, tem várias cores. E ele é bem, sim, quando ele tá com primer, muito, ai meu olho, muito pigmentado. Oh, meu Deus. Gente, vou usar um pincel de esponjinha, tá? Esse daqui é da Macrylan. Tá ficando preto. Passa mais azul. Ai, tá tudo desanimado. Então, agora eu vou usar o cinza, aqui, tá? Com o pincel de côncavo. Passa somente no côncavo, tá, gente? Aí, ó. Au! Gente, tem que ter o pó. Agora no começo do dia, eu falei que não precisa usar pó.
Ai, tem que usar um pouquinho, tá, gente? Nem que seja um pouquinho mínimo. Porque na hora de tirar o farelinho que cai, fica muito melhor. É, então, agora eu vou usar o lápis de olho, tá, gente? Esse lápis de olho aqui é do Boticário, Make B, que eu já falei no começo do vídeo, que o Make B é do Boticário. Passa dentro e fora do olho, tá, gente? Gente, sempre esfuma um pouquinho o lápis de olho, tá? Porque deixa o olho mais bonito. Agora eu vou passar... Vou usar esse lápis de olho como delineador aqui em cima, tá? No olho, gente. Ai, gente, tá falhando aqui. Gente, a minha irmã tá fazendo graça ali. Ela é meio doidinha, gente. Ela não é normal, não. Agora vou usar a sombra de novo, o quarteto que eu usei no olho. E vou... passar embaixo, a sombra embaixo. Pincel chanfrado, tá, gente? Porque não tá enxergando aqui. Isso daqui é roxo. Muito lindinho, muito fofo. Passa, assim, embaixo do lápis de olho. Não totalmente em cima dele. Mas mais embaixo. Ai, gente, sempre cai farelinho. Agora vou usar o rímel, esse daqui é Maybelline, tá? Não sei o nome dele, é Volume Express. Esse daqui ele é bom, e é o vermelho, tá, gente? Tem o colossal, que é o amarelo, tem o roxo, que é de volume também, e esse vermelho, que é de volume. Mas esse rímel aqui, ele é meio chatinho de passar, porque ele é gordinho. Mas é legal de passar, ele é bom. Passa rímel aqui no cantinho dos cílios, ó. Porque alonga o olho. Lindo. Agora... a gente tem que ajeitar meus cílios, que tá torto. Agora, passar o blush. Esse blush, cadê ele? Ai, me achei. Ai, eu sempre faço isso. Esse blush que é da Água de Cheiro. Princess Pink. Sei lá como que... Olha, ele é rosa. Esse é o rosa. Esse é a cor... Rosa Diamonds. Essa. Passa aí. Ele tem uma cor bem rosinha e eu acho que ele combina bastante com a sombra. Vou retocar esse blush desse lado. Tira um pouquinho do excesso. Agora eu vou retocar um batom. Esse daqui é... eu usei esse batom Natura Faces. Essa cor é... coral. Coral 6, eu acho. Eu não consigo ler muito bem. Ele tá transparente. Ele é muito lindo e eu acho que ele combina muito com a sombra. Porque... ah, vai estar no dente. Como o nosso olho já está muito carregado, sim, não é muito carregado, já está bem chamativo, fica bonito ter uma cor menos... menos, assim, tá bom. Aí agora, vou usar a Curvex, gente, se eu começo aqui, Curvex. Esse Curvex aqui, eu não sei a marca dele.
Eu sei que eu comprei ele hoje, só isso. Mas... Gente, quando o Vivex gruda, sabe que você pode colocar nele? Eu coloquei isso no meu e adiantou. Coloca um pouquinho de óleo, assim, um creminho. Eu coloquei óleo de coco nele, ficou muito bom, que não tá grudando mais, ó. Pode ser que grude um pouquinho, ó. Não grudou. Gente, tá meio resfriado. Então, é isso. Olha, o resultado final. Com os cílios de madame, bem grande. E com uma roupa super fashion, você vai em formaturas, festas. E se você gostou, um beijo, clique em gostei, se inscrevam no meu canal, comentem. Um beijão, muitos beijos e até o próximo!